Fátima Gul. Eu falei que devia ter ficado aqui. Eu devia ter ficado aqui. Eu sou tão burro. Por que eu não fiquei aqui? Por quê? Ainda bem que você não ficou, Rami. Poderia ter sido bem pior. Não querem a gente aqui. Eles não querem. Não vão deixá-la em paz. Vão deixar minha irmã triste aqui. Não vão dar sossego pra ela. Fique calmo, por favor. Por que estão fazendo isso? Por que não querem a gente aqui? Não fizemos nada pra ninguém. Minha irmã não fez nada pra ninguém. Com licença, a senhora viu quem fez isso? A senhora viu quem quebrou os vidros? Isso é uma vergonha, é uma violência. Entram na casa, escrevem nas paredes, quebram os vidros. Como é que alguém pode fazer uma coisa dessas? Vou informar a polícia. Quem fez isso vai ter que ser punido. Podem ter certeza disso. Ninguém pode fazer uma coisa dessas. Mas onde você vai? Kadir, onde você vai? Kadir! O tempo está lindo hoje. Eu não vim a Bodrum já fazia muito tempo. Tava com saudade. É minha primeira vez aqui. É mesmo? Mas é bem perto da sua cidade. Eu nunca tinha saído da minha cidade antes de ir para Istambul. Kerim, não vai mostrar tudo para Fátima Gul? Ainda é cedo. É uma boa hora. Você vai gostar. Você quer ir? Tudo bem, então. A gente vai passear. Ótimo, isso mesmo. Vão passear e conhecer os lugares enquanto podem. O restaurante não sai da minha cabeça. Não tem como. Minha cunhada tá fazendo tudo. Então ela deve estar reclamando muito. Não, pelo contrário. Ela parece até contente. Que estranho. Claro que ela falou como vou fazer tudo sozinha com dois filhos, mas tudo bem. Porque nós duas estamos aqui. Mas eu não podia vir pra cá sozinha. Relaxa, menina. O restaurante pode esperar. Você não pode perder uma oportunidade como essa. A gente tem que voltar logo pra casa, não é mesmo, Mary? Sim, é claro, com certeza. Não pense nisso agora. Tem que aproveitar. É um hotel lindo. Eu adorei. O jardim é maravilhoso. Eu acho que tem um quintal ali atrás, não tem? Sim, tem um pequeno quintal ali, sim. Depois eu vou querer ir lá ver. Vamos ver agora. Claro. Você quer ver também, Fátima Gul? Depois. Tá legal. Então, vamos lá ver? Deve ser lindo. Que bom que você está aqui, Fátima Gul. Senti sua falta. E eu a sua. Então volta com a gente. Não fica mais aqui, vamos embora. Temos que comemorar seu aniversário. Ah, e quando é o meu aniversário, hein? É dia 24 desse mês. Nós não comemoramos o ano passado. Você não estava falando comigo. Tava brava porque tinha me visto com o Vural. Eu não te conhecia bem naquela época. Tinha muitas perguntas na minha cabeça. Quando eu te vi apertando a mão do Vural, fiquei arrasada. Nem tudo é o que parece ser, não é mesmo? É difícil confiar. Você se entregou, isso foi muito importante pra mim, Kerim. Ganhou minha confiança. Foi quando tudo começou. Você me incentivou. Mas e agora? O que faria se me visse apertando a mão de um deles? Perguntaria. Eu esperaria você explicar pra mim. Porque eu tenho certeza que você me falaria toda a verdade. Porque agora eu acredito em você. Olha só onde conseguimos chegar. Eu tô feliz. Eu também. Eu amo você.
Eu amo você, e agora? Já vem cá. Sei lá, e agora? Vem. E foi por isso que eu trouxe a Fátima Gu pra cá correndo. Porque eu não quero que ela saiba o que aconteceu. É inacreditável. Que coragem. Como puderam invadir a casa? Quem são essas pessoas? Elas vão fazer muito mais. Ah, Deus me livre. É disso que eu tenho medo. Ah, estão fazendo as coisas quando eles não estão lá. É claro que eles não podem ficar lá. Temos que achar outro lugar. Temos que cuidar disso. Ah, a Fátima Gu adorou aquela casa. Os dois escolheram aquela casa. Eu acho que eles não deviam desistir por causa de alguns infelizes. Vamos achar outro lugar. Não tem jeito. Vou falar com o Kerim sem a Fátima Gu saber. Tem tantas pessoas ignorantes no mundo. Vamos dizer que a gente ache outro lugar. E se alguém falar alguma coisa a respeito, eles não podem viver fugindo. Não. O Kadir vai falar com algumas pessoas, com os vizinhos também. Ele vai descobrir quem são esses pilantras e o que eles querem. Isso é uma coisa inaceitável. O Kadir vai cuidar disso. Espero que tudo dê certo. Olá, pessoal. Oi. Olá. Como é que vai? Tudo bem? Olá. Olá, sejam bem-vindos. Deixa eu me apresentar. Eu sou o Kadir Pakalan. Esse é o senhor Rami Ketanji. Sou Aden, sentem-se. Não, obrigado. Os meus amigos vão se mudar para cá. Eles compraram a casa do senhor Renzi, que é a duas quadras daqui. Alguém invadiu a casa. Escreveram, vão embora daqui na parede. E então eu pergunto, o que é que essas pessoas acham que estão fazendo? E vimos que quebraram os vidros das janelas também. Ah, eu lamento muito. Obrigado, mas apenas lamentar não é o suficiente. Quem fez aquilo vai ter que explicar por que é que fez. Nós já prestamos queixa. O responsável por tudo aquilo vai ter que ser punido. Vocês podem ter certeza disso. Não queremos saber dessas coisas aqui, senhor. Não queremos confusão. Nós também não queremos confusão, mas não podemos aceitar que alguém faça uma coisa dessas. Fique sabendo que aqui é um bairro normal. Todos aqui são de família. Não tem nenhum encrenqueiro por aqui. Ótimo, ficamos contentes porque também somos de família. É óbvio que nos conhecem pela imprensa, mas não nos conhecem tão bem. E se é assim que querem mostrar o que pensam sobre nós, tenho que dizer que estão no caminho errado. Mas do que o senhor está falando? O que está tentando dizer? O que estou tentando dizer é que não temos problema com ninguém. E ninguém deve ter problemas conosco também. Os dois que vão morar aqui estão sob a proteção do governo. Não vai haver nenhum problema se vocês os respeitarem e não mexerem com eles. É, mas já tem um problema. O senhor está acusando alguém. Eu não estou acusando ninguém, só estou avisando. Eles não estão sozinhos. Eles têm família, o governo e a opinião pública. Eles decidiram morar naquela casa e vão morar.